vai ficar dando certo deixar a Bion e Rinder na B não, hein, viado. Olha! Tá de cheater! Foi só falar do Biel, tá de cheater. Ganhamos, ganhamos. Falei que ganhamos, pô. Que? Mano, 0-1, nem fudendo, cara. Tá tendo alguma briga aqui dentro. Eu sei, pô. Que isso, o cara voou. Que isso? Acabou. Ó o pau quebrado, eita, mano, eu vou tiltar com isso, velho. Na moral, velho. Puta que parralhada, tá, velho. Vai se fuder, cara. Não, mano. Tá, índios, o que vocês estão tentando fazer? Calma, bora, homem José. Branco. Homem. Amarra, amarra. Soltar mulher. Índio, não, joga, não joguem ela. Isso, amarra. Vou jogar ela. Amarra ele, isso, boa. Vocês vão ir não jogar, jogar a mulher. Mulher. Índio, soltar mulher. Tudo vocês bem, Paloma. Você foi uma bela atora, Paloma. Tudo bem, agora vamos levá-los. Isso, boa, agarra ele. Meu Deus, eu vou tirar. Bate a nele! Dele. Ai, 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 ai! Bate nele! Cuidado, o índio vai cair do rio! O índio vai cair! Vou cair! E morreu! Pão! Você não vai tirar agora pra você ter merda? Não, pô! Ah, tá me zoando com o crash! Ah, mano, todo mundo crashou! Que? Crashou? Fudeu! Fudeu! Meia pau. Meia pau. Sai, sai, deu. O NPC dele vai sair. Alguém vai ter que assumir. Quem tá na frente vai assumir. Meu Deus. Vai bater no prédio. Vai bater no prédio. Meu Deus. Faleceu. Me chutaram do jato, velho. Ah, isso é só trolando, né? Vou passar. Pode entrar, mano. Você cavalo, você pode entrar. Carinho. Eita, porra. Caralho, que prefere foi ele. Caralho, que prefire foi esse, Juca? Tem que dar uma olhada. Vamos dar uma averiguada no ambiente primeiro, o comando. Se entrega, vagabunda aiada! Tem! O que é isso? Mano, eu não vou tomar o single desse moleque, eu vou te lutar, velho. Pera aí, ó. Tem! Não é possível! Não. Ai, let's go, let's go. Bebê, tomou no cu. Cara, o cara arrematou. Tentei ajudar, você tentar me machucar. Cuidado com o cavalo, cuidado com o cavalo. O que vocês fazendo, cavalo louco, hijo de puta? Desça, desça o motorista fica, desça o motorista fica. Boa, boa! Segura! Olha o rapaz caindo ali, viado, ajuda! Mas meu caralho! Não é possível, viado! Mano, esses raios me seguem, cara! Só tem eu nessa porra de jogo! Não! Nem fudendo! Nem fudendo! Alguém clipa. Ah, mano, eu tava saindo do coice, eu tomei outro tremor. Passa alto. Varanda, ruxou. Não, tô prestando atenção no chat, tô prestando atenção na partida, velho. Varanda ruxado. Ai, ai. Ah, mano, fui. Mano, eu tirei 7 com um tiro de Zeus, cara. Matei. Matou. Nope. Que? Como não morreu? Vou bangar, você entra. Banguei. Vira o Chuck, que é outra. Vira o Chuck. Meu Deus! Que foi isso? Taca a molotov no seu pé, ela não te queima. Tô falando, cara. Compra e taca no seu pé pra você ver. Tá achando que é mentira? Compra e taca sua molotov no seu pé pra você ver, cara. Salve, Sr. Vini. Godslinger.
Explodiu no queima. Mano, quem que é esse maluco? Ele tá chutado. Hoje. Caralho, de novo a pergunta? Mano, não pode executar a CFG que eu sou quicado do servidor, caralho. Deixa eu executar minha CFG, filha da puta. É minha CFG. Caralho. Mano, três molotov bombeiro, cara. Meu Deus. Quatro molotov bombeiro. Que é isso, cara? Nossa, cavada feia, velho. Meu Deus. Meu Deus, alguém que limpa! O cara tá achando que vai abrir pra mim assim, velho. Abre. Abre aí pra mim, vai. Cadê você? Acho que tá na Nil. Toma, filha da puta! Olha, rapaz, já clipa aí. Já clipa, já dá o clipzão aí já. É outra. As skins só liberam dia 25, 26, 27. Foi comprar cigarro, nunca mais voltou. I've been moving kind of sun, no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at 6 a.m. and cuddle with me. You know how I like it when you're loving on me. I don't wanna die for them to miss me. Guess I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. Ain't gon' tell the story, shit was different with me. God's plan, God's plan. I hold back sometimes I won't, yeah. I feel good when I'm alone, yeah. Leave me in the studio, hey, yeah. Daily self-discovery, yeah. Holiday recovery, wait, yeah, baby. They love them instead of me. And still bad days, there's a lot of bad days. They wish and they wish and they wish and they wish and they wish. Cat and my snowboard, I'm sorry. 93, I even got it tatted on me. 2012, baby, y'all not feeling sorry. And you know me, without T, there probably would be no me, dog. Holler back at me in 2023. Lying bitches up from the nosebleeds, yeah. God's plan, God's plan. I can't do it somewhere else. Here's to me and Team Thoreau, yeah. Holding down Colorado, yeah. Staying true to 3-3, yeah. I hope one day they see me, yeah. Summer dropping my EPs. Still. Lost. Bad days. There's a lot of bad days.